Olá, olá! Como é que vocês estão? Todo mundo bem? Aqui, meus amigos, se melhorar, melhora. Eu sei, eu esqueci de falar isso no outro vídeo. Ai, já tive puxão de orelha. Aí eu falei, tudo bem, não esquecerei jamais. E qualquer coisa eu tenho meu cameraman aqui para lembrar, não é verdade? Então, se melhorar, melhora. Como é que vocês estão? Gostaram do outro vídeo? Maravilha! Então, já vamos direto para esse vídeo aqui, que hoje nós temos uma coisa especial para mostrar para vocês. Foi pedido, tá? Foram pedidos. Falaram assim, faz um review de um outro carrinho Burago. Por quê? Porque aquele Fusqueta que eu peguei da Burago, pelo amor de Deus, né? Pra ser pior, não tava faltando nada. Já tava no limite do ruim. Muito ruim. Então, eu peguei outro Burago, porque aqui... aliás, eu tenho vários carros da Burago, só que eu só compro Burago quando eu não encontro o modelo de carro que eu quero de outra marca. Eu vou ser bem honesto para vocês, porque a decepção com a Burago é constante. Eu posso dizer isso para vocês. Mas sem mais delongas, vamos nós ao vídeo. Que carrinho que eu vou falar hoje? É um carro? Não. É um super carro? Não. É um hiper carro. Hiper. Gostou do hiper? É hiper. Maravilha. Vamos lá? O carrinho é esse. Olha que fofura. Uma Bugatti Divo. E eu vou mostrar a caixa dela. Repararam que a caixa é um pouquinho diferente? Vem até a bandeirinha, a representação das cores da bandeira italiana. Burago, 1.18, o modelo Bugatti Divo. E a caixinha é mais bem feitinha. Sabe por quê? Porque essa linha custa mais caro do que a outra. É, só por causa disso. Eles mudaram a caixinha para cobrar mais caro. Mas, uma outra coisa que eu tenho que falar é que, além deles mudarem a caixinha para cobrar mais, eles fizeram esse aqui bem feito, rapaz. Parece até milagre, mas eu vou mostrar para vocês. Vamos lá pro carrinho. Olha como ele foi bem feitinho. Bonitinho, né? Bonitinho. Vamos começar por baixo do carrinho. Limpa essa mente, de novo, sem detalhe nenhum. Ó, ele é da linha Burago, ele é uma da linha mais cara, mas é um dos carrinhos mais caros. Mas não, fica tranquilo, ele não é tão caro, nem chega perto da Auto Art, tá? Os únicos detalhes que a gente tem aqui são essas linhas, vocês estão vendo aqui, ó. São linhas aerodinâmicas. Apesar que esses super carro e hiper carro, na verdade eles são mais ou menos isso aí mesmo, cara. É uma chapona embaixo, para dar uma aerodinâmica extremamente boa. Certo? Pneus, pneus. Aqui eles capricharam. Borracha. Borracha no pneu. Plástico duro no rim, que eu esqueci o nome em português, roda. Então, conjunto bem feitinho. Borracha para o pneu, plástico duro para a roda. E bem feitinho. Vocês têm que concordar que foi bem feitinho, né? Bonitinho, bonitinho. Aí nós temos o lado dele bem feitinho, bem pintadinho, não tá com pintado, mal pintado, nada, tá bonitinho. Entrada de combustível. Nós temos papel alumínio para simular, fazer de conta. É um faz de conta total, que é um espelho retrovisor, e a porta abre nesse aí, é o máximo dela. O interior dele inteiro, os bancos feito de plástico duro, tem um piso, não é aquela caixa de plástico que era do Fusqueta. Bonitinho, ó. Vou até colocar aqui para ver se consegue dar mais detalhes. Tem bastante detalhezinho no banco, mesmo sendo de plástico, eles colocaram bastante detalhezinho no banco, plástico duro. Só que não tem cinto de segurança. Vai que vai, né? Cinto de segurança inexiste. Aí a gente vem para a frente. Frente bonitinha, bem feitinha, bastante detalhezinho, certo? O capô aqui abre, se eu conseguir pegar, isso, peguei. O capô abre, tudo plástico. Até essas partes que vocês veem aqui, que tem esses desenhinhos, que aqui nos Estados Unidos chamamos de groove, é plástico, tá? Não é carbon fiber não, ou fibra de carbono não, é groove. E aqui eles foram só engraved, que é aquele lance que eu já expliquei. Eles pegam uma chapa de plástico, eles começam a cortar eles vão cortando um pedacinho do plástico para fazer o formato da grelha. É vazado? Não, é feito tudo na simulação. Aí, farol, dois elementos, a parte de fora que é transparente, a parte de dentro que simula o farol. Bem feitinho, tá, gente? Bem feitinho. Eu tenho que assumir. Detalhezinho, tudo plástico, para fazer de conta que é carbon fiber aqui, mas não é não, é plástico e também não é vazado, é inteiriço. A porta abre aqui, e esse é o ângulo máximo da porta, tá? Aí vai mostrar ali dentro, tudo em plástico, até o prateado, tudo, é só pintura. Tudo, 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 tudo. Bastante detalhezinhos. Bastante. Tudo que o Fusqueta não tinha, eles colocaram aqui. É isso. Outra entrada de combustível, eu explicarei em breve o porquê. Aí a gente vem para a parte de trás. Cheio de detalhezinhos, bonitinho. Os escapamentos ali embaixo. Tem o nome Divo, que é o nome do modelo da Bugatti, dessa Bugatti, certo? Super bastante detalhezinho, super bastante foi legal, hein? Super bastante. Muito detalhezinho. Só que uma coisa que eu falo para vocês é o seguinte. Plástico. Aqui não tem nem lembrança de metal. Nesse carro, metal inexiste. Por completo. Aí o que a gente faz é, por que tem duas entradas de combustível? Porque se você olhar aqui em cima, nesse plástico que simula, parece, mas não é carbon fiber, a gente vai ver dois motores. Aí você fala, dois motores? Não é dois motores. Eles pegaram dois V8, botam em ângulo e fazem um motor que é o que eles chamam de W16. 16 caneco devorando combustível. Devorando. Isso aqui nem bebe combustível, ele devora combustível. Mas é aquele lance, meu amiguinho, se você, o preço desse carro aqui nos Estados Unidos é 1,7 milhões de dólares, que custa muito mais barato do que aí no Brasil. Eu nem sei se esse carro vai para o Brasil. Se você aqui tem 1,7 milhões de dólares para dar num carro. Você vai estar preocupado com combustível, meu? Acho que não, né? Então você tem 16 caneco manjando gasolina. Coisa de louco. Mas é um W16, porque é 2V8, certo? Por isso que tem duas entradas de combustível, porque tem que ter espaço para caber combustível para caramba. Já disse, ele não gasta, ele devora combustível. Mas também é rápida que é o dedéu. Vocês nem imaginam. É isso. Eu acho que eu já falei tudo que tinha a respeito desse carro. Bonitinho, não? Mas só plástico, bastante detalhes, bem feitinhos. Burago aprendeu, ué. Tá vendo? Mas é só plástico, nada de metal, super levinho, super leve mesmo. Aí você me pergunta, mas você recomendaria comprar esse carro? Recomendo, porque esse aqui tá bem feito. Só plástico, já vou avisando. Se você é daqueles que fala assim, não, diecast, porque diecast é metal fundido, né? Você fala, se eu tô comprando um carrinho diecast, tem que ser metal? Aí eu vou falar para você, não é para você esse carro. Mas se você não... Desculpa. Se você não se importar com esse pequenito detalhe, meu amigo, pode comprar, porque ela foi bem feitinha. Tá faltando um detalhezinho aqui e ali, mas é devido ao preço também, né? A pintura foi bem feita, mesmo sendo em plástico. Dessa vez eles não... Vocês já sabem o que, né? Não fizeram nada errado na pintura, como fizeram no Fusca, que tinha aquelas manchas que... não sai por nada. Então tá bem feitinho, legal, e não é tão caro se comparar com o Auto Art, meu amigo. É quase de graça. O Auto Art é muito bem feito, mas é caríssimo. Então você tem que escolher o que você quer, tá joia? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, e se você gostou, se inscreva no canal se você não for inscrito. Clica no like para dar uma força. Apesar que tiveram alguns dislikes. Não que eu esteja criticando, porque vai ver que teve gente que não gostou do jeito que eu fiz o vídeo, ou não gostou do carro, vai saber. Mas eu gostaria de agora agradecer você por estar assistindo os vídeos e estar dando like. A única coisa é que comentário que é bom nada, né? Apesar que, ó... nos vídeos passados tiveram alguns comentários, então eu tô aqui matutando na minha cabeça. Sexta-feira que vem eu tô achando que nós vamos ter live. Se tiver live, a gente vai ter que pegar dos comentários para dar carrinho. Ah, só tem um comentário, não precisa nem ir no website lá para pegar o vencedor. O vencedor é aquele que colocou o comentário, certo? Quer ganhar um carrinho de graça, ô criança? Escreve um comentário, escreve nesse vídeo, escreve no vídeo passado e escreve no outro, porque são os 3 vídeos que nós vamos usar para fazer a live para dar o carrinho. Beleza? Então, espero que tenham gostado e espero ver vocês no próximo vídeo. Um abraço e até lá.